Seu Paulo, bom dia. Olha só, eu não fui trabalhar, aconteceu um lance aqui grave aqui na minha família. Meu filho foi fazer um assalto com meu genro, tá todos os dois sumidos. Eu tô aqui desesperada procurando ele, não sei onde que ele tá, não tenho condições de trabalhar, tá? Tá bom, não tem problema não. Amanhã, depois da manhã, a hora que você vier trazer a carteira para dar baixo, depois do enterro, você pode passar aqui e trazer a carteira para dar baixo, que a loja que você foi assaltar foi a minha, eu matei os dois.